Olá, tudo bem? Vem comigo, eu quero te apresentar o Espaço Arjuna, que é a nossa casa de cultura indiana aqui em Sorocaba, São Paulo. Você é nosso convidado, seja bem-vindo. Vem comigo, vamos conhecer primeiro o restaurante. Aqui nós temos um restaurante para 32 pessoas. Esse restaurante tem a função de dar apoio aos nossos cursos. É um restaurante lacto-vegetariano, seguindo uma dieta de medicina ayurvédica, certo? É muito legal, as pessoas ficam muito bem aqui, elas se sentem muito bem, a comidinha é muito gostosa, um ambiente super descontraído, a gente sempre tem um sonzinho rolando, uma música indiana de fundo, né? E a estrutura é suficiente para fazer o que os nossos cursos precisam. É uma cozinha pequena, aqui tem um banheirinho, tá ok? Mas você vai se sentir muito bem quando você estiver aqui, não tenha a menor dúvida. Aqui nós temos um salão multifuncional, certo? Esse salão hoje está com tatame, mas muitas vezes nós utilizamos para atividades mais teóricas e nós colocamos 40 cadeiras aqui, né? Essa televisão serve como nosso data show, né? Como nossa para exibir alguma apresentação. Computador, DVD, todos os recursos que a gente pode precisar, inclusive uma mesa de som, né, profissional, para quando a gente tem aqui alguma atividade relacionada a kirtans, ok? Essas bancadas são interessantes, eu quero que vocês vejam. Aqui, olha, nós temos materiais de culinária. E as bancadas, tanto esta quanto aquela, elas são bancadas que são deslocadas até o centro do espaço e que tem todos os equipamentos necessários para as aulas de Ahara, as aulas relacionadas à alimentação. Tudo que a gente faz aqui é culinária vegetariana, tá? Então, e tudo muito legal. A gente já teve cursos aqui muito legais. Aqui nós temos alguns apetrechos para a prática de Iyengar Yoga. Então nós temos blocos de EVA, nós temos os cobertores. E vocês podem observar nas paredes também que nós temos as curuntas, né, que também são utilizadas em Iyengar Yoga, ok? Quando a gente retira os tatames, a gente consegue fazer 1000 configurações diferentes. Nas paredes, os mestres, né? Os mestres de Kriya Yoga. Aqui alguns outros mestres de yoga. É um salão super legal, tem uma arquitetura super bonita, um pé direito muito alto, né? Então é muito agradável de se fazer aula aqui, tá? Esta cozinha que nós temos aqui no fundo não é utilizada para alimentação. Ela é utilizada para preparação de óleos e de coisas que são utilizadas na medicina ayurvédica. Então, essa é a nossa sala de videoconferência. Às vezes nós temos professores que estão na Índia, eles transmitem as aulas aqui, eles estão vendo 40 alunos sentados através desta câmera, os alunos fazem perguntas através de microfone sem fio, aqui existe uma lousa, né, para dar apoio também, as caixas do sistema de som de baixo saem aqui em cima também, esta sala também é utilizada para yoga massagem ayurvédica, né? Então a gente tem cursos aqui para formar massagistas. Temos dois equipamentos de ar-condicionado de 18.000 BTU cada um. Esses equipamentos são quente e frio. Então os nossos cursos de massagem, quando são feitos no inverno, a gente aquece a sala. E no verão a gente resfria para os alunos ficarem mais confortáveis. Temos mats também, às vezes fazemos yoga aqui em cima. Temos macas para os cursos de medicina ayurvédica. Então, realmente, toda a infraestrutura necessária está disponível. Vem conhecer o terraço, você vai gostar. Esse terraço é muito legal. Aqui tem grama sintética e quando a gente tem uma lua cheia ou um eclipse, né, que a gente teve aqui um eclipse total, que o professor Osnico Genota deu uma aula aqui a respeito de Kriya Yoga. Gente, foi fantástico, um dos momentos mais bonitos que esse espaço já teve.
Quando a lua está cheia, a gente pode vir aqui em cima, por exemplo, para um Chandra Namaskar, uma saudação à lua. É muito especial. Essa área verde que vocês têm aqui atrás, olha, é um dos 5 maiores zoológicos da América Latina, né? Inclusive naquele canto ficam os elefantes. E eu costumo brincar que o Arjuna é um dos poucos espaços de yoga que tem seus próprios elefantes. Porque você sobe aqui, você consegue ver o Sandro, que é o elefante, naquele cantinho, tá ok? Se você vier olhar aqui para baixo, também é bem interessante, porque você consegue ver o nosso quintal. Do outro lado tem uma horta e daqui a pouquinho nós já vamos visitar a horta. Querem ver daqui, ó? Vem ver aqui por cima, vocês vão gostar. Aquele tanque preto que vocês têm ali no canto é uma cisterna com 7 mil litros de água de chuva. Sustentabilidade é um tema muito importante para nós. Me acompanha, tem bastante ainda. Agora eu vou mostrar para vocês a nossa clínica de Ayurveda. Vem conhecer a nossa sala, é bem legal. Então, as consultas de medicina ayurvédica, elas acontecem nesta sala. São feitas nessa mesinha, né? O tratamento é definido para o paciente. Aqui nós temos o básico necessário para Dravya Guna, a parte de ervas medicinais. Aqui nós temos o drone, que é a maca, certo? Na qual nós fazemos as massagens, né? As massagens clássicas da Ayurveda, a Bianga, né? O Duartana. E aqui nós temos o Shirodhara, aquele óleo que cai na cabeça. Então é só retirar aqui, olha, e o Shirodhara corre na cabeça do paciente, cai, é reaquecido, posto de volta. Nós também temos a Swedana, que é aquela sauna que a cabeça do paciente fica para fora. Então, toda a estrutura necessária para um excelente atendimento e para o ensino da Ayurveda, nós temos no Espaço Arjuna. Agora, tem uma facilidade que eu acho que você ainda não sabe. Nós hospedamos os nossos alunos. Vem comigo, vem conhecer o quarto que você vai ficar quando você vier fazer curso aqui. Nesse cantinho aqui, a gente guardou mais algumas coisas que são usadas para Iyengar, né? Os bolsters e as cadeiras especiais para Iyengar. Todos os nossos quartos têm televisão. Caso você queira assistir alguma coisa, você tenha o costume de acompanhar alguma coisa na TV, você tem aqui muitos canais de TV a cabo, tudo direitinho. São 6 lugares em cada quarto, são colchões ortopédicos de boa qualidade, fica tranquilo que você vai ficar bem hospedado. Neste outro quarto, você tem também televisão, você tem mesa de estudo e você tem mais 6 lugares, certo? Inclusive uma cadeira do papai aqui, que muitas vezes nós temos alunas que são gestantes e elas vêm com as crianças delas, os maridos ficam por aqui e elas sentam aqui normalmente para amamentar as crianças que vêm aqui durante os cursos, tá? Quero te levar para conhecer a horta. Aqui nós temos mais um quarto, certo? Esse quarto normalmente eu deixo ele reservado para os professores, certo? Mas pode vir conhecer. Temos muitos alunos precisando de hospedagem. Eu coloco o professor no hotel e temos aqui mais 3 lugares para alunos e uma cama para aluno. Tem televisão, tem ar-condicionado, tem home theater e tem um banheiro separado também. Vou contar para vocês o que ainda vai ser feito. Tem uma fonte, a gente vai fechar aqui com tela, fechar por cima, né? Essa área vai ser um viveiro onde nós teremos marrequinhos. Esses marrequinhos vão fazer parte de um projeto para crianças, certo?
As crianças vão visitar a horta, vão visitar os marrequinhos, vão fazer uma prática de yoga infantil, vão fazer meditação aqui no espaço e vão almoçar um almocinho vegetariano com uma diversidade bem grande de alimentos, né? É muito legal. Essas coisas precisam começar na infância. Não reparem a bagunça, tá? A gente está sempre em manutenção, sempre melhorando. A horta, a gente acabou de desenvolver ela no inverno e não deu tempo de plantar as culturas, então tem poucas coisas aqui. Mas é uma horta em formato de mandala, com iluminação, com tudo direitinho. É muito legal, tá? E regada pela cisterna com um sistema eletrônico. Todos os dias ela recebe água duas vezes. Com sombrite também, porque o sol aqui em Sorocaba não é fácil. Tá ok? Muito obrigado. Eu quero você logo aqui no Espaço Arjuna. É aqui que você vai aprender cultura indiana com qualidade, tá? Conhecimento de raiz. Não é conhecimento distorcido. É como se faz na Índia. Tá ok? Muito obrigado. Um grande abraço para você. Namastê.